ajuda, vai. Vamos jogar umas pedras. Ai, que menina tola! Não sabe o que é legal. Fica só olhando esses textos de Jesus e não me ouve. Yeah.
arrependido pelo que eu fiz. Estou muito triste. Muito obrigado, meus amigos, por terem me ajudado. Queria fazer uma oração pelo espírito do passarinho. Marquinhos foi influenciado pelo espírito da maldade, pois estava com a mente desocupada. Ele compreendeu que não podemos fazer o mal ao próximo. Mesmo com arrependimento, não exclui as consequências dos seus atos. Deverá reparar aquilo que ele fez ao próximo, nessa ou na outra vida. Então, querida criança, preste muita atenção nessa lição de Marquinhos. É necessário triarmos nossos pensamentos